violenta, o sangue do pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do pantera não é mole. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do pantera não é mole. A você de casa, os nossos cumprimentos e o desejo que você tenha uma ótima noite de segunda-feira. Não vai ser melhor do que o domingo para a grande nação botafoguense, que tenho certeza está comemorando até agora. E na TV Botafogo de hoje, vai poder rememorar, curtir mais uma vez os 4 gols e os grandes momentos da classificação histórica do Botafogo para a decisão, a grande final da Copa Paulista 2014. Um time que no começo era desacreditado por muitos, agora essa garotada do Pantera fez valer ali a força da camisa do Botafogo e o time está na decisão para enfrentar o Santo André. Um time com jogadores muito experientes, o Santo André que chega pela terceira vez à decisão da Copa Paulista, foi vice-campeão em 2002, em 2003 levantou o caneco e em 2004, quando teve essa vaga para a Copa do Brasil no ano seguinte, foi campeão do torneio, batendo o Flamengo no estádio do Maracanã. Quem sabe também sirva de inspiração para os meninos do Botafogo recolocarem o Pantera no cenário nacional. É isso que a grande torcida botafoguense deseja e, claro, vamos torcer bastante para que o Pantera mantenha tudo aquilo que vem fazendo na competição. Não precisa melhorar em nada, é só manter o que o Botafogo vem fazendo para que o time possa conquistar, chegar forte para valer na decisão da Copa Paulista. A Federação Paulista confirmou no dia de hoje. As decisões acontecem nos próximos domingos. Primeiro agora, domingão, 10 horas da manhã, nós temos Santo André e Botafogo no Anacleto Campanella, o estádio Bruno José Daniel passa por reformas, por isso o jogo foi transferido para a casa do São Caetano. E aí, no dia 30, no domingo seguinte, 10 horas da manhã, você, torcedor botafoguense, já está convocado. Marque aí na sua agenda, tem Botafogo e Santo André. O Pantera decide em casa. De novo, mantém o regulamento da semifinal. Resultados iguais, igualdade em resultados. Vamos para as penalidades. Mas o Pantera, com certeza, vai para cima do Santo André para buscar esse título inédito, para mais uma vez fazer a festa da torcida botafoguense. No programa de hoje, claro, tem a cobertura completa da decisão da Copa Paulista, a semifinal contra o Independente e muitos outros assuntos. Recebemos aqui ao vivo o técnico Rodrigo Fonseca, que comandou a equipe sub-17 do Pantera no Campeonato Paulista da categoria e agora vai dirigir o time em duas competições importantes. Primeiramente, já a partir da próxima semana, os Jogos Abertos do Interior, em que o Pantera representa mais uma vez a cidade de Ribeirão Preto. E em janeiro do próximo ano, o Botafogo aí disputando mais uma vez a Copa São Paulo de Futebol Júnior. A Federação Paulista também na última semana divulgou o grupo, né, em que o Botafogo está na competição, vai jogar em Leme, é o Grupo H. Já mais detalhes sobre a preparação também para a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Também recebemos com muito prazer aqui o Marcelo Nascimento, que é coordenador de avaliações do Pantera. Afinal de contas, as mães, os pais, sempre preocupados ali ou interessados em inscrever os seus meninos nas categorias de base do Pantera. Atenção, na sexta-feira agora teremos mais uma avaliação técnica lá no CT Manoel Leão e aqui vamos trazer todas as informações sobre esta avaliação e como você, mamãe, você, papai, pode inscrever o seu menino para tentar a sorte e entrar na base do Pantera. Bom, sem perder mais tempo, vamos direto agora para curtir quais são os destaques, as atrações do programa de hoje. A festa no Santão foi completa neste domingo. Apresentação perfeita, Tricolor massacra o Independente e está na final da Copa Paulista pela primeira vez. A adversária da decisão será o Santo André e, por ter conquistado a melhor campanha, Botafogo decide o título jogando a segunda partida em casa.
Federação Paulista de Futebol divulga grupos da Copa São Paulo. Tricolor está no grupo H, ao lado de Lemense, Fortaleza e Independente do Pará. Autoridades do Cazaquistão visitam instalações do Botafogo e veem de perto a evolução no trabalho do Botafogo Academy. E o roupeiro Éder Carlos, além do volante João Vitor, serão desafiados no quadro Bola na Trave. É, esta é a TV Botafogo de hoje, edição de número 76. Você pode, claro, como sempre, participar conosco nesta interatividade com você que está aí do outro lado da telinha. Mande suas perguntas, mensagens aqui para os nossos convidados de hoje, o Marcelo Nascimento e também o Rodrigo Fonseca, pela nossa fanpage oficial no Facebook, facebook.com/BotafogoRP. Você vai até lá, procura o tópico da TV Botafogo, deixa sua mensagem, registre a sua participação, que você tem ouvido aqui, tem a sua participação garantida na nossa TV Botafogo. Que faz agora a sua primeira pausa, é um pit stop rapidinho. Na sequência, temos muitos assuntos aqui a debater na TV Botafogo de hoje, como sempre, no canal 26 Net Cidade, para Ribeirão Preto e Sertãozinho. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. No Bar do Val, a cada dia um cardápio diferente no almoço, com especialidades imperdíveis da culinária brasileira e um tempero exclusivo. E no Happy Hour, além daquela cerveja geladíssima, você encontra várias sugestões em porções quentes e frias. Aproveite e faça seu aniversário ou confraternização no Bar do Val, Avenida Senador César Vergueiro, 1115, telefone 16-3911-2171. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em dois endereços. Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. A Ótica Conceito é uma ótica diferenciada. Lá você encontra diversas opções em lentes oftalmológicas, além de grandes variedades de armações de grau e solar das melhores marcas. A Ótica Conceito possui laboratório próprio com qualidade digital na montagem de lentes. Óticas Conceito, a melhor escolha para quem busca qualidade e preço justo. Em três endereços em Ribeirão: Avenida Independência 2175, Avenida Adolfo Bianco Molina 2036 e Rua São Sebastião 535, no centro de Ribeirão. Ótica Conceito. Visão é coisa séria. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Estamos de volta ao vivo, agora 8 horas da noite, mais 6 minutos, com a sua TV Botafogo até as 9 horas da noite, com um tweet de mais importante aconteceu na vida do Pantera na última semana e, claro, também nesta segunda-feira. No programa de hoje, recebemos duas presenças especiais, começando aqui à minha esquerda com o técnico Rodrigo Fonseca. Dirigiu o time no Campeonato Paulista Sub-17 e agora terá duas missões importantes pela frente, mais duas missões. Iniciando na próxima semana com a participação do Tricolor nos Jogos Abertos do Interior. É sempre bom lembrar que em junho desse ano, o Botafogo, representando o Ribeirão Preto, foi campeão dos Jogos Regionais, batendo o time do Américo Brasiliense na final lá em Araraquara. Agora, os Jogos Abertos do Interior serão disputados na cidade de Bauru e, mais uma vez, o Botafogo vai representando a cidade de Ribeirão Preto. E talvez ali o mais importante para o torcedor botafoguense, já em janeiro do ano que vem, a participação do time mais uma vez por mais um ano seguido, o Botafogo sendo no ano que vem o único representante de Ribeirão Preto na competição, a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Rodrigo Fonseca, mais uma vez, obrigado e atender o nosso convite. Temos muita coisa para falar com você, quero inicialmente saber como é que está o trabalho, né? Após a eliminação do Paulista Sub-17, o pessoal pode esperar que teve uma folga, um descansinho, mas não teve isso não, né? Pessoal voltando depois de um descanso, mas já tem aí muito trabalho pela frente, competições importantes para o seu trabalho e também para a meninada do Pantera lá na base. Boa noite, Rodrigo. Boa noite, Luiz. Boa noite, Echel. Boa noite, torcedores. Realmente, o trabalho não parou, já avisando essas duas competições que estão aí já batendo as portas, procurar montar uma equipe forte, tanto nos jogos abertos como no,
na Copa São Paulo também, para sair bem e representar bem o Botafogo nessas duas competições. Bom, eu também vamos falar sobre um assunto importante que eu posso dizer para você, meu amigo. De 10 e-mails que eu recebo lá no Botafogo, 11 são de mães ou pais que querem inscrever o seu menino no Botafogo, querem entrar na base do Botafogo, querem levar esse sonho, que em muitos casos é dos pais, né, de ter um menino jogando futebol, ou também os meninos que pedem para os pais, querem jogar no Botafogo, um grande clube aí do interior de São Paulo, também do Brasil. Temos aqui conosco o Marcelo Nascimento, que é coordenador de avaliações técnicas lá do Pantera. Nessa sexta-feira teremos outra avaliação importante para garotos que podem entrar ali, os que se destacarem, os mais se destacarem, podem entrar na categoria sub-15 do Botafogo. É isso mesmo, Xexá. Obrigado pela sua participação. Boa noite. Boa noite, Luiz. É sempre um prazer estar aqui falando das coisas do Botafogo, principalmente da base. É, principalmente depois desses 4-0 de ontem, vendo a garotada da base apresentar e apresentar bem. Dizer aos garotos aí nascidos em 98 e 99 que as inscrições estão abertas, o site está bombando, mas pode entrar lá que ainda consegue fazer sua inscrição. E sexta-feira estaremos lá às 14 horas, juntamente com o Rodrigo, que é o treinador da categoria, avaliando esses garotos. O Xexá, existe um prazo para que as inscrições terminem? Vai até sexta-feira? Como é que funciona? Vai até a sexta-feira, ao meio-dia, a gente fecha as inscrições. Não tem número limitado. E todo garoto nessa idade, com o exame médico em mãos e a ficha lá do Botafogo que ele tem que levar preenchida, está aberto lá para eles comparecerem e a gente está avaliando. Bom, recentemente vocês já fizeram uma outra avaliação, acho que há um mês, né? Cerca de um mês, por aí, né? Mais ou menos, foi lá em Bonfim, se eu não me engano, né? Como é que foi lá? Você gostou do resultado? Deu para pinçar alguns bons valores para a base do Pantera por ali? Isso, fizemos uma em Bonfim, 99 e 2000. Visando o sub-15. Do ano que vem. Do ano que vem. E alguns 9-9 que é para o sub-17. Agora, na sexta-feira é 9-8 e 9-9 para o sub-17. É o sub-17, então. Sub-17. Só correção, eu falei sub-15 no começo, então é para o sub-17. Esse de sexta-feira é para o sub-17. E lá na avaliação de Bonfim, nós recrutamos lá 4 garotos que em janeiro vai fazer um período de 2 semanas com a gente lá no CT. Que legal. Olha só, durante o programa de hoje, claro, você pode participar. Se tem alguma dúvida sobre essa avaliação, quer saber um pouco mais, pode mandar a sua pergunta, tire a sua dúvida através da nossa fanpage oficial no Facebook, o facebook.com/BotafogoRP. Você passa aqui a sua pergunta, vou transferir aqui ao Xexel e, claro, a gente vai esclarecer tudo. Mas para você que quer garantir a inscrição do seu filho, é só acessar o site www.botafogoavaliações, sem o acento, sem o tio, né? Botafogo avalia coes, né? .com.br, botafogoavaliações.com.br. Você vai ali em programação de avaliações, preencha a ficha de cadastro ali do seu menino e aí você vai ter as informações, o passo a passo, para que ele possa participar dessa avaliação técnica nesta sexta-feira, lá a partir das 14h, no Centro de Treinamentos Manuel Leão. Seguindo agora com nossas informações sobre o Botafogo, agora informação importante sobre o Botafogo Academy. Rafinha, tem aqui algumas imagens que foram feitas pelo nosso companheiro João Valdevich, dessa comitiva do Cazaquistão que esteve na tarde de hoje, agora há pouquinho à tarde, lá no estádio de Santa Cruz, essa comitiva com 3 representantes da Federação de Futebol do Cazaquistão visitaram e acompanharam de perto o trabalho realizado no projeto de intercâmbio Botafogo Academy com jovens do país asiático. 26 atletas cazaques treinam diariamente no CT Manuel Leão há 3 anos. Este é o segundo grupo de atletas do país que participam do programa Botafoguense, já que um grupo inicial passou por treinamentos em Ribeirão Preto entre os anos de 2009 e 2011. E até alguns jogadores foram revelados para o futebol profissional do Cazaquistão. Além do Santa Cruz, o grupo cazaque também visitou o CT Manuel Leão e toda a infraestrutura que o Botafogo Academy oferece aos seus intercambiários. Eu vou arriscar aqui o nome do pessoal do Cazaquistão, hein? Estavam lá nesta comitiva o vice-diretor de times nacionais e reserva esportiva da federação, o senhor Bolat Kavkat. Que belo nome, hein? E o diretor esportivo também da federação, Kanat Musataev, e o chefe de seleções do Cazaquistão, o Beyeknov Kairat, além do tutor Eric Janzakov. Grande Eric também sempre acompanha aqui as transmissões e o programa da TV Botafogo. Portanto, aí para você conferir na sua tela, imagens do nosso João Valdevich, esta visita do presidente Rogério Baris, do Dr. Augusto Fonseca,
presidente do Conselho Deliberativo ali receberam ali as autoridades do país do Cazaquistão. Muito bem, informação dada aí sobre o nosso Botafogo Academy. Toda semana mais novidades, mais informações para você de casa. Agora vamos falar sobre o desafio da bola na trave, a mania que está contagiando toda a boleirada do Pantera e também quem trabalha na comissão técnica. Hoje é a vez do roupeiro Éder Carlos, meu amigo, que foi desafiado pelo Augusto Ramos na semana passada. Olha, ele deixou muita gente para trás, hein? Vamos ver como é que foi o desempenho do Éder, roupeiro do Pantera, na bola na trave. Mandou o sapato, foi dele! Meu nome é Éder, sou roupeiro do Botafogo e fui desafiado pelo Augusto Ramos. Pelo amor da minha netinha e dos meus filhinhos também. Opa! Que beleza! Minha mãe do céu! Pro gol, toca na trave! Rapaz, você viu o Éder, hein? Tá na frente do Carlão, o artilheiro do Botafogo na Copa Paulista. O Éder acertou mais que o Carlão, hein? Grande Éder também tá assistindo aqui a nossa TV Botafogo. Um abraço, ele abraça a todos os atletas do Pantera que sempre estão aí nas noites de segunda-feira acompanhando a TV Botafogo. Claro, também eles querem ver como é que foi o desempenho de cada um aí, o desempenho de cada um nas partidas do Pantera nesta Copa Paulista. Bom, você pode participar aqui da nossa TV Botafogo, hein? Mande sua pergunta, facebook.com/BotafogoRP, muita gente participando, muita gente animada, comemorando bastante a classificação do Pantera à final, à grande final da Copa Paulista para ser disputada contra o Santo André. Por exemplo, aqui o Pedro Henrique dos Santos Ramos, hein? Boa noite aí, a nação botafoguense também. Desta vez, a invasão vai ser no grande ABC, hein? Bora todo mundo! Fia Força Tricolor vai estar presente mais uma vez. O Sérgio Laprano dizendo aqui, parabéns ao glorioso Botafogo, hein? Aconteça o que acontecer, nós já fizemos além do que se imaginava. Esse ano o Tricolor me deixou muito feliz. A mensagem aqui positiva do Sérgio Laprano. E o Vinícius Serbino, hein? Deu gosto de ver. Segundo tempo, 3-0. Botafogo vencia por 1-0 no primeiro tempo. Fez 3 na segunda etapa e ele já sem forças para gritar. Viu ainda o Carlão dando o carrinho no campo de defesa. E é esse espírito que contagia o torcedor na arquibancada. E para você que não foi ainda, você que ficou na dúvida, que foi ali meio pessimista, será que o Botafogo ia conseguir dar a volta por cima? Deu, já passou da hora de você acreditar nesse time do Botafogo e comparecer em peso no domingo, dia 30, no segundo jogo da final contra o Santo André, lá no estádio Santa Cruz. Deixa eu perguntar para os nossos convidados, daqui a pouquinho mais sobre Copa São Paulo, jogos apertos, também avaliações técnicas, a opinião deles, né? O que que eles estão vendo desse Botafogo nessa Copa Paulista, expectativa para a final. Começando por você, Rodrigo, você ficou surpreso também, como muitos, com essa campanha do Botafogo? Você já imaginava que essa garotada poderia levar o time até uma decisão na Copa Paulista? Olha, Luiz, a partir do momento que eu comecei a acompanhar alguns jogos, eu vi que o Botafogo iria longe. Principalmente na segunda fase, onde cruzou com o 15 de Piracicaba e o São Bernardo e fez partido. Isso, exatamente. Então, dali daquele momento, você percebia que o Botafogo ia
ter algo mais nessa competição. E para mim não foi surpresa nenhuma, não. E até porque você vê jogadores da casa, além de você estar mostrando os jogadores, apareceu, também revelamos um excelente treinador que está fazendo um excelente trabalho além dos jogadores. Então só tem que parabenizar a comissão técnica e a todos os jogadores pela campanha. E tem um detalhe também, vou passar a palavra para o Chechel também. Olha a curiosidade, no dia 30 vai ter FUVEST. A pessoa está se mobilizando aqui, o Júlio Vecchi. Vou ter que faltar da FUVEST no segundo jogo, hein? Para ver meu fogão jogar e ser campeão. Que beleza, hein? Eu tô aqui incentivando. Larga a mão de FUVEST, meu povo. Vamos ver o Botafogo ser campeão para cima do Santo André. Aí eu saindo daqui, o pessoal vai me prender aqui fora. Mas olha só, você que pode ir pro jogo, vai pro jogo, hein? Garanta o seu lugar, garanta a sua presença no jogão de bola contra o Santo André no dia 30, 10 horas da manhã. E para você, Chechel, o que você achou da campanha do Botafogo até agora? Repito para você, foi uma surpresa, como você disse, você conhece a meninada da base, tá gostando do que tá vendo, tá animado para a final? Muito animado, Luiz. E para nós não é surpresa, pois o nosso sub-20 já foi vice-campeão, fizemos um jogo lá em Mojimirim, que quem teve lá presente viu. Então, para nós não é surpresa. E com o Ferreira agora também fazendo esse grande trabalho, nós sabíamos que com 4 ou 5 peças, a nossa equipe ia fazer uma grande campanha. E agora é só coroar com o título mesmo. E nos preparar aí, né, para essa final. E como eu disse no início, é muito... A satisfação é enorme para nós que trabalhamos na base, porque nós sabemos da dificuldade que é trabalhar na base. Aí você vê a maioria dos jogadores da base fazendo uma campanha dessa, é só elogio mesmo e aguardar o campeonato. Vamos lá, com muita expectativa, com muita torcida positiva, aguardando para que o Botafogo mantenha aquilo que vem fazendo e premie a sua torcida, a sua apaixonada torcida, com esse título da Copa Paulista e também com a vaga para a Copa do Brasil no próximo ano. Agora são 8 horas e 20 minutos, nós vamos para a nossa segunda e última pausa, é o último intervalo da nossa TV Botafogo, edição de hoje número 76, e na sequência vamos falar mais de categorias de base, tem mais Bola na Trave com o João Vitor, o Joãozinho do Botafogo, e também, claro, os melhores momentos, os gols, toda a festa, a palavra do técnico Alexandre Ferreira. Não perca, fique com a gente, voltamos já com mais para você aqui na TV Botafogo. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. No Bar do Val, a cada dia um cardápio diferente no almoço, com especialidades imperdíveis da culinária brasileira e um tempero exclusivo. E no Happy Hour, além daquela cerveja geladíssima, você encontra várias sugestões em porções quentes e frias. Aproveite e faça seu aniversário ou confraternização no Bar do Val, Avenida Senador César Vergueiro, 1115, telefone 16-3911-2171. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em 2 endereços. Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. A Ótica Conceito é uma ótica diferenciada. Lá você encontra diversas opções em lentes oftalmológicas, além de grandes variedades de armações de grau e solar das melhores marcas. A Ótica Conceito possui laboratório próprio com qualidade digital na montagem de lentes. Óticas Conceito, a melhor escolha para quem busca qualidade e preço justo. Em 3 endereços em Ribeirão: Avenida Independência 2175, Avenida Adolfo Bianco Molina 2036 e Rua São Sebastião 535, no centro de Ribeirão. Ótica Conceito. Visão é coisa séria. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Estamos de volta com o terceiro bloco da TV Botafogo para trazer aqui mais um produto novidade aqui, imperdível e exclusivo do Pantera Shop. Olha que sacada legal essa aqui, esse produto que você encontra lá no Pantera Shop, para você não tirar o Botafogo da cabeça nem na hora de dormir, meu amigo. Essas almofadinhas bonitinhas aqui, bonitinhas almofadinhas aqui lá do Botafogo, personalizada aqui de acordo com a camisa do clube. Essa aqui é o uniforme, a camisa branca, e também tem aqui a almofada
no formato, no segundo uniforme do Botafogo, camisa listrada. Almofadas bem bonitas, produto que chegou aí na semana passada à disposição, à venda para a torcida botafoguense, você só encontra no Pantera Shop. Para você lá, a almofada, cada uma delas saindo por apenas R$ 49,90, precinho super bacana para você adquirir. Eu vou até fazer um negócio aqui, que eu sei que amanhã o pessoal vai me sacanear lá no Botafogo, porque é o seguinte, o programa, todo dia a gente coloca no dia seguinte, no máximo na quarta-feira, ele vai para a internet, vai para o YouTube. Para quem sabe, na internet, no YouTube sempre fica uma fotinha, né? Quando você vai acessar o vídeo. Eu vou fazer isso aqui, para você encaixar aqui, você comprar as duas, você encaixa. Olha que bonito que fica. Amanhã, pessoal, na sacanagem, vai colocar essa fotinha no YouTube, eu com as duas almofadas aqui. Você pode comprar duas, olha aqui, ó. É o pacote completo. Você encaixa aqui e manda ver. Duas almofadinhas para você, bonitinha. Tem um detalhe atrás, ó. As almofadas com o número 9. Olha aí, bem legal, bem bacana mesmo para você aproveitar as almofadas no formato das camisas de jogo do Pantera. Cada uma R$ 49,90. A Pantera Shop sempre é bom lembrar o horário de funcionamento, segunda a sexta, das 9 ao meio-dia e também das 13h30 às 18 horas. Nos sábados, das 9 às 12 horas. As vendas, né, também são feitas pela internet, panterashop.com.br, e o telefone para mais informações é o 3234-2474. Muito bem, vamos falar agora com mais detalhamento, né, sobre as categorias de base do Pantera, iniciando pela novidade apresentada pela Federação Paulista de Futebol na última semana, a divulgação dos grupos e das sedes da Copa São Paulo de Futebol Júnior 2015, competição que abre o calendário do futebol brasileiro. O Botafogo será, mais uma vez, o único representante de Ribeirão Preto na competição, assim como aconteceu neste ano. E terá sua sede ali estabelecida, montada na cidade de Leme, ali a cerca de 121 quilômetros de Ribeirão Preto, pertinho até para você, quem sabe, dar um pulinho lá em janeiro, ver de perto ali as caras novas do Pantera, as novidades que o Botafogo vai apresentar para a próxima temporada. Para confirmar, portanto, para você a chave do Botafogo, o Lemense, né? Dono da sede lá em Leme, Lemense, o Fortaleza e também o Independente do Pará. Rodrigo Fonseca será o técnico da equipe do Pantera nessa competição. Rodrigão, que você achou desse grupo? Um grupo, muita gente falando do Fortaleza, que tem uma certa tradição, me parece que foi o campeão estadual sub-20 desse ano, lá no Ceará. Você achou um grupo equilibrado, difícil? Qual a sua opinião sobre a chave do Botafogo, o grupo H da Copa São Paulo do ano que vem? Olha, um grupo equilibrado e um time desconhecido, né, que é o Independente do Pará. Lemense, a base que jogou a segunda divisão, que é a Série B1, era a maioria de jogadores de Copa São Paulo, até conhecia algum dos diretores e eles me falaram que a prioridade realmente era a Taça São Paulo, não era nem a competição da segunda divisão, usando-se esses jogadores que tinham a idade. O Fortaleza, campeão estadual no seu estado. E nós estamos aguardando o desfecho da competição para reintegrar todo o pessoal que tem idade da taça, para poder já treinar junto, montar uma equipe forte, fazer um trabalho bem específico para que a gente chegue forte também e possa surpreender. Dá para a gente falar que o Fortaleza vai ser talvez o principal adversário do Botafogo na chave, ou você acha que ainda é cedo para apontar alguma coisa desse tipo? A Copa São Paulo, de repente, ela apresenta várias surpresas, né? De repente, o bicho-papão da chave pode ser o Independente do Pará, a gente não conhece. Então, você tem que estar pronto para enfrentar uma equipe grande e também aquela desconhecida. Você tem que preparar a cabeça dos jogadores para que esteja sempre focado dentro da competição, independente do adversário. O Xexão vai me ajudar a lembrar, esse ano a chave do Botafogo foi Monte Azul Paulista. Foi Monte Azul, Ceará e Guaicurus, né? Guaicurus. Da mesma maneira, ficam falando Ceará, e o Monte Azul foi quem acabou classificando, se não me engano, em primeiro da chave, né? Acabou avançando e o Botafogo teve muita dificuldade contra o Monte Azul, né? Já serve também de um alerta, né, Xexã? É, um alerta, porque a Taça São Paulo é uma competição de tiro curto, né? E uma semana acaba a primeira fase. Uma semana já vai a primeira fase e a preparação que vai ser o diferencial. O time que chegar melhor preparado é o que vai classificar. E tem um diferencial, né, Rodrigo? Porque eu me lembro, por exemplo, no ano passado, né, o Botafogo teve a sua preparação um pouco prejudicada. Não prejudicada, porque o time sub-17 foi até as finais, aí teve um tempo de pausa, né, que o campeonato acabou em novembro, dezembro praticamente,
e não teve aquele treinamento específico para a Copa São Paulo. O time no Sub-17 acabou caindo nas oitavas para o Corinthians, agora está tendo esse tempo para treinar, visando especificamente a Copa São Paulo. Você acha que isso pode ajudar de alguma maneira para o time entrar diferente na Copa São Paulo do ano que vem? Olha, hoje a minha maior preocupação é ritmo de jogo para os atletas. Alguns jogadores que hoje estão no elenco do profissional, que seriam o Sub-20, poucos atuaram, poucos jogaram esse ano. Então, principalmente na parte física também, você só treinar é uma situação, você jogar é outra. Então o time tem que estar bem coeso, tanto na parte física, na parte técnica, na parte tática. Vai ter que ter todo esse conjunto para chegar forte. Principalmente em tiro curto, você tem que estar muito bem fisicamente. Então vou ter que contar muito com o trabalho do preparador físico para que o time chegue voando, para a gente encaixar as peças naquilo que a gente quer que jogue, para conseguir os bons resultados. Para o torcedor começar a conhecer um pouquinho desse elenco, né, que não está fechado, claro, ainda, o elenco que vai para a Copa São Paulo, mas para mais ou menos ter uma noção, imagino que seja a base do time Sub-17, que estava disputando o Paulista, e você pretende, como você falou, pinçar alguns que estão hoje no profissional? É mais ou menos isso que vai ser? Exatamente. E chegou também uns atletas que veio do BMG, que estão treinando, alguns jogadores de qualidade, juntando com os meninos do Sub-17, e aguardando essa situação dos jogadores que estão na equipe profissional. Muito bem. Além desse trabalho da Copa São Paulo, antes, né, que a Copa São Paulo, tem outra competição importante. O Rodrigão também vai dirigir a equipe, né, foi campeão dos Jogos Regionais deste ano, lá em Araraquara, em junho deste ano, que deu a vaga ao Botafogo para representar Ribeirão Preto nos Jogos Abertos do Interior. A competição já está rolando, né? De 17, começou hoje, portanto, né? De 17 a 29 de novembro, no domingo, a delegação vai para Bauru para começar a jogar já na semana que vem. Os times da chave do Botafogo são Piracicaba e Marília, é o 15 e o MAC mesmo, né? Os times categoria de base das duas equipes, né? Que vão disputar esse torneio. Você imagina também uma dificuldade, já são... É sub-20, né, se não me engano, sub-21. Você vai com um time mais jovem, como foi nos jogos regionais? O que você pretende levar para esse campeonato? A ideia de início era contar com esses jogadores novos que chegaram, para nós estarmos conhecendo eles, jogando, atuando, né? Infelizmente, alguns jogadores não podem ser inscritos por ter disputado por outras equipes os jogos regionais. Ah, tem isso também. Então, a gente está pensando, praticamente vai ser os meninos que foram no 17 com dois, três jogadores aí do pessoal que chegou do BMG integrando essa equipe. Muito bem, olha só, daqui a pouco a gente vai falar mais sobre as categorias de base. Deixa eu só tirar uma dúvida, o pessoal está perguntando aqui para o nosso Marcelo Nascimento, o Chechel, como é que funciona esse cronograma de avaliações técnicas, né? Você falou no começo do programa, algumas semanas em Bonfim nós tivemos o Sub-15, agora o Sub-17. Os garotos só têm chance de entrar na base do Botafogo através dessas avaliações, ou vocês têm visitado, visto aquelas boas e velhas peneiras? Como é que tem sido o trabalho, Chechel, para descobrir novos talentos e trazê-los ao Botafogo? As nossas avaliações são feitas aqui em Ribeirão por mim, pelo Macalé, e nós temos as avaliações externas, que é nas cidades circunvizinhas, que nós também vamos lá. Então, ressaltar aqui aos professores das cidades vizinhas, se quiserem fazer uma avaliação na sua cidade, é só entrar em contato conosco para a gente fazer a avaliação lá na cidade deles. As que são feitas aqui, nós pré-selecionamos o atleta vai para o nosso CT, onde que ele vai ficar um período de uma ou duas semanas treinando com a categoria da idade, juntamente com o treinador, com o elenco, para ver se é aprovado ou não. Tá certo, então, a participação do nosso Marcelo Nascimento. Em relação ao trabalho das avaliações técnicas, continue mandando suas perguntas para participar conosco aqui na nossa TV Botafogo. Antes de mostrarmos aqui aquele que você está esperando, tenho certeza, os melhores momentos, a grande festa, a classificação, a goleada do Botafogo para cima do Independente, o nosso Joãozinho, grande Joãozinho, pede passagem. Ele também foi desafiado no quadro da Bola na Trave. Mandou o sapato, foi dele! Meu nome é João Vitor, aceito o desafio do Éder e vou tentar bater o recorde do Gabriel Nunes. Espirou o taco do Cid.
Então exagerou. Ele pensou, agora eu se consagro. E pegou de tornozeiro na bola. Mão! Mão é assim! Olho no lance! Não deu, mas agora eu passo essa bola pro nosso capitão Igor Sorte. Valeu! Grande Joãozinho, figuraça, acertou uma bola só na trave, 2 pontos, e o Gabriel Nunes segue folgado na liderança, 4 bolas no travessão, 2 pontos cada bola, tem 8 pontos o Gabriel Nunes, por enquanto é ele quem vai levando o rodízio, né, do sushi do Jackson, o vencedor do Bola na Trave, vai ser premiado, portanto, com esse rodízio, esse oferecimento do sushi do Jackson aqui conosco na TV Botafogo. 8 horas 35 minutos, você vai agora ficar mais feliz ainda, porque vamos começar a curtir com imagens de Cleiton Carvalho, como foi a goleada do Pantera para cima do Independente. Melhores momentos para você na tela da sua TV Botafogo. Você vai ver que vem os grandes momentos do Pantera, já desde o começo pressionando, tentando chegar inicialmente com bolas paradas. E foi numa bola parada que o time chegou à abertura do placar. O time do Independente veio todo fechado, aí sempre com o Andrezinho tentando fazer essa bola levantar na área, que é sempre uma bola perigosa nos pés do Andrezinho. E teve esse lance aí, o pessoal pediu pênalti, o jogador acabou batendo com a mão na bola ali, foi um lance meio estranho. Você marcaria pênalti ali, Rodrigo? Você acha que foi pênalti ou vai ficar em cima do muro? Ah, é difícil, mano. Eu acho que ele não teve a intenção. Então você acha o pênalti ou segue o jogo? Ah, segue o jogo, não teve intenção nenhuma. Aí na sequência, daqui a pouco a gente vai ver já o primeiro. Essa bola o goleiro pegou, meu amigo, ele puxou no rabo essa bola. Olha lá, a bola tava lá dentro, o Marcelo Bonan, experiente, 34 anos de idade, foi buscar essa bola. Mas na sequência, o Chorão, a bola passou em ninguém, o Baratella deu aquela migué, saiu comemorando como se o gol fosse dele, o Chorão sorriu, né, parou de chorar. Olha o Baratella, não é migué, ele enganou até eu, tava fazendo a matéria pro site do Botafogo, ele saiu ali, bateu a mão no peito, enganou até eu que tava fazendo a matéria, mas o gol foi dado pro Chorão, a bola passou reta, não pegou em ninguém, e ali com 1-0, o time do Independente pregou, não tinha mais o que fazer, a pressão do Botafogo era enorme, o time foi pra cima, o Arnaldo fez uma grande partida. É difícil se apontar quem não foi bem nesse jogo. Foi um jogo muito bem, um jogo coletivo do Botafogo foi muito bem nessa partida contra o Independente. Mais uma participação do Arnaldo, cruzamento na área e ali o Baratella cabeceando por cima, né? Já temos agora lances da segunda etapa, o Botafogo vencia por 1-0 e precisava do segundo gol para garantir a sua passagem à próxima fase. Cruzamento do Arnaldo e a bola para fora. Lance livre, escanteio para o Botafogo. Carlão tentou de fora da área, a bola sobrou para o Caí. Caí que teve participação importantíssima no segundo gol, tentou o arremate o Marcelo Bonan, que fez uma cera no primeiro tempo, demorava 5 minutos para cobrar cada tiro de meta. Olha a inteligência do Caí, a velocidade dele, a lerdeza do Xandão e depois para completar o Marcelo Bonan sem recurso, não tinha o que fazer. Fez a penalidade e ali o Botafogo teve a grande chance de construir a sua goleada. Kaique de pé na esquerda, deslocou o goleirão reserva, o Matheus, que entrou numa gelada, diga-se de passagem, entrou já para tentar defender o pênalti. O Kaique foi melhor e marcou o segundo gol do Pantera. Foi para a torcida comemorar bastante, assim como todos os jogadores. E nesse momento, o Independente, que estava todo atrás, foi para tudo ou nada. Afinal de contas, não tinha mais o que fazer, estava sendo eliminado. E o Botafogo passou um susto. Olha essa defesa do João Lucas, meu amigo. Nesse 2-0, Rodrigão, Chechel.
Olha, falar uma coisa, passou apertado, que o Botafogo teve uns 5 minutos ali de uma pressão independente, foi difícil. O João é aquele goleiro que pega a bola do jogo, né? Impressionante. Tá numa fase muito excelente, bem, menino. Esse destacado nos momentos certos, né? Esse lance agora, o Kaique passou um pouquinho, ele olhou pro Carlão, falou, a bola parece foi que a bola pegou no trás, pé de trás, né? Dele. É pouquinho para trás, ele conseguiu pegar em cheio na bola, né? O Igor também faz uma Copa Paulista espetacular, né? O capitão do Botafogo. O Jiménez também fez uma partidaça, abriu o jogo ali com o Kaique de perna esquerda, a bola bateu na marcação, mas já estava marcado impedimento, o lance acabou não sendo validado. Jiménez, mais uma vez, curtindo uma de lateral, de ponta direita, versatilidade dele, ajudou e ajudou em muito o Botafogo nessa partida, tentou de perna esquerda, e aí é o lance do gol. Inteligência do Augusto Ramos, viu o Rafael Chorão bem colocado, ele partiu em velocidade e foi esperto. O goleirão no meio do caminho, eu até achei que ele ia tentar bater por cima do goleiro, que ele foi e voltou, ele abriu para o Carlão, Carlão marcou o 10º gol dele na competição. O Botafogo lidera todas as estatísticas da Copa Paulista, é o time que mais ganhou, o time que menos perdeu, melhor ataque, melhor defesa, melhor aproveitamento, só falta ter o artilheiro. E está quase lá, o Carlão está com 10 gols, o Hernan do São Bernardo tem 11 gols, mas claro, já está fora, o Carlão, quem sabe, pode assumir essa artilharia até o final, tomara que ele assuma essa artilharia até o final da Copa Paulista. Muita vibração, muita festa e a partir daí nos contra-ataques só dava Botafogo. Olha esse lance, o Gabriel Nunes conseguiu cortar bem, rolou para trás, talvez ali numa titubeada poderia ter chutado, né, para aumentar o placar, mas já estava 3-0. Os jogadores do Botafogo, claro, vibraram bastante. E esse é o lance, olha o Andrezinho como já estava cansado, quando ele tentou reagir o Arnaldo passou voando. Tocou para ele, Carlos Henrique na trave depois. Esse é um gol muito difícil, né? Parece que é fácil, né? O cara tá no chão, rapidez de raciocínio. E o Carlos Henrique foi lá, quase o Carlão ainda chuta a cabeça dele, naquela força, aquela vontade. Repare que o Carlão Baratella chegou junto pra ali, o Carlão, né? O Carlos Henrique foi pra bola, o Baratella chegou a acertar quase a cabeça dele. O Baratella quis roubar o gol do Chorão no primeiro e quase que acerta a cabeça do Carlos Henrique. Calma, né, Baratella? Vamos fazer o gol primeiro, calma. Esse gol foi bom pra ele, né? Foi bom, precisava. Foi bom. A gente conversava aqui em off, antes de começar o programa, né? Que o Carlos Henrique... É, apesar de não aparentar, você vê que mais um lance de perigo, quase ali com o Gabriel Nunes, marca o Botafogo mais um gol. Apesar de não aparentar, ele sentiu um pouquinho o gol do Independente lá em Araras. Era um jogador, apesar de jovem, também experiente, uma cabeça muito boa. Esse gol foi muito importante para o Carlos Henrique, que vem fazendo uma Copa Paulista também muito boa, com pouquíssimos erros. E esse gol foi importante para ele, para dar aquela reanimada, como ele fez uma grande partida contra o Independente no Santa Cruz. Eu acho que eleva a moral de todo mundo, né? Esperamos que esse jogo seja o estopim para que o Botafogo possa explodir ainda mais nesses próximos dois jogos. Essa é a expectativa, né, Rodrigo? Você que acompanhou de perto também esse jogo, o Botafogo tem tudo para fazer um grande jogo também contra o Santo André, que, na minha opinião, é mais time que o Independente, vai trazer mais dificuldades para o Botafogo na final. Olha, e há de se parabenizar o trabalho do Luiz Fernando, porque o time está correndo, jogando numa velocidade, está de parabéns. Não, 10 horas da manhã, a velocidade que jogou o Botafogo, marcando pressão em cima, está de parabéns. Intensidade o jogo inteiro, né? Esse foi o mais importante, que não deixou os caras respirarem aqui dentro. E foi comentado, né? O time que vem aqui dentro do Santa Cruz esperando o Botafogo vai ter dificuldade. Vai ter dificuldade, foi o que aconteceu. Ficaram atrás e o Rodrigo lembrou bem. O Luiz Fernando já não é de hoje, né? Um grande profissional. Muito tempo trabalhando, e bem lembrado. Um elogio, cabe muito bem nesse momento. Já há muito tempo, né? Olha só, 8 horas e 42 minutos. A gente tem aqui uma arte aqui com os resultados da rodada, né? Nós tivemos, além desse Botafogo 4, a equipe do Independente 0, a outra semifinal. Foi disputada no sábado à noite lá no Barão de Serra Negra. No comecinho do jogo, o Santo André abriu 2 gols de vantagem e ficou ali tentando segurar o resultado. 15 teve uma enormidade de chances para tentar pelo menos um empate. Não conseguiu marcar o seu gol e o Santo André, portanto, chegando à sua terceira final de Copa Paulista. Como eu disse na abertura, foi vice-campeão em 2002, campeão em 2003 e agora vai ser vice-campeão pela segunda vez em 3 finais. Pega o Botafogo no próximo domingo, às 10 horas da manhã, lá no estádio Anacleto Campanella. Aproveitando, o nosso Rogério Morotti fez ali o comparativo de campanhas, né? Como foi o Botafogo, como foi Santo André nessa competição. Os jogos, né? O Santo André estava naquela chave na primeira fase que tinha um time a mais, por isso ele tem 2 jogos a mais que o Botafogo. Em 22 jogos, o Botafogo marcou 43 pontos. 41 pontos fez o Santo André em 24 partidas.
percentual de aproveitamento, o Botafogo, com a sua melhor campanha, tem 65,1%, enquanto que o Santo André tem 56,9%. O Botafogo tem uma vitória a mais, é o time que mais venceu na competição, 12 vitórias contra 11 do adversário, empatou 7 vezes contra 8 do Santo André, tem mais gols, né? O melhor ataque da competição, 35 contra 30, a melhor defesa, tomou apenas 12 gols em 22 jogos, número baixíssimo de gols tomados. O Santo André tomou 21 e o saldo de gols do Pantera, olha só, hein? Parece o Cruzeiro, hein? Aquele saldo gigante, né? Mas é no Cruzeiro. 23 gols de saldo tem o Botafogo, 9 gols para o Ramalhão lá do ABC. E aí é briga da artilharia, né? Que promete nessa final, né? O Enan do São Bernardo não joga mais, tem 11 gols. O Carlão do Botafogo tem 10, o Rodriguinho também tem 10. Posso dizer para você. O Rodriguinho é aquele do Fluminense? Aquele mesmo, do Fluminense. Acho que ele surgiu naquele time que foi campeão pelo Santo André da Copa do Brasil. Rodou Fluminense, rodou vários clubes do Brasil. Voltou agora para o Santo André, um jogador experientíssimo no comando de ataque da equipe do Santo André. Tem até um comentário, talvez ele nem fique para a Série A2 do ano que vem. Tem sondagens de times do Paulistão. Por isso que eu digo, né? O Santo André, o Independente, foi um time que dificultou bastante, principalmente, claro, na primeira partida, mas o Santo André tem um time tecnicamente melhor, que vai proporcionar mais dificuldades, mais obstáculos ao time do Botafogo. E nessa briga da artilharia, meu amigo, eu sou mais Carlão. Carlão vai terminar com 24 gols na liderança das artilharias dessa Copa Paulista. Bom, após o jogo lá no domingo, né, no domingo de manhã, depois de muita festa, de muita comemoração, nós ouvimos a palavra do técnico Alexandre Ferreira em entrevista coletiva lá no Estádio Santa Cruz. Olha, a gente sabia da dificuldade do jogo. A equipe do Independente é uma equipe altamente experiente. Eu acho que isso, nesse período da competição, acaba sendo um grande peso, sim, né? No primeiro jogo, a gente teve várias oportunidades. A gente teve até um domínio do jogo e a gente foi castigado, né? Saímos perdendo de 1-0. E nesse jogo de volta, a gente sabia dessa dificuldade, então a nossa equipe teria que ter inteligência e paciência para poder furar esse bloqueio que a gente sabia que eles fariam, né? Eles vieram jogando com uma linha de 3 zagueiros, com um lateral, um ala direito totalmente recuado, esquerdo um pouco mais avançado, porém uma linha de 3 volantes. Então, eles congestionaram totalmente o meio-campo. E esperando, claro, um erro nosso para que pudesse sair de contra-ataque, né? Então, quando eu digo é um jogo na qual a gente teria que ter bastante, ser inteligente e ter paciência, até para que a gente não desse esse contra-ataque para eles. Nossa equipe começou tomando as ações do jogo. Eu achava que eles ficariam da linha 3 para trás. Eles saíram por uma ou outra oportunidade, porém nessas 2 ou 3 oportunidades que saíram, a gente conseguiu colocar um encaixe muito rápido no contra-ataque e aí eles recuaram a marcação. Era interessante a gente conseguir abrir o placar logo no primeiro tempo para que a gente pudesse ter um pouco mais de tranquilidade, e a gente conseguiu abrir o placar, né? Segundo tempo eles voltaram ainda não querendo muito o jogo, o resultado de 1-0 levaria para o pênalti, esperando ainda essa saída, né? Ou seja, jogar dentro do nosso erro, e a gente foi feliz em encaixar as bolas e fazer os gols, né? Esses gols aí que a gente tanto estava procurando, que saiu no momento exato. O Santo André é uma equipe com volume de jogo forte, eu tive a oportunidade de assistir o jogo, digo que vai ser uma final bastante equilibrada, que na qual os torcedores vão sair ganhando em relação a 2 jogos que com certeza vão ser de bom nível, né? Eu também tenho que agradecer a torcida do Botafogo, que incentivou o nosso time o tempo inteiro. A gente sabe desse poder que é a torcida do Botafogo. Vem em massa, empurra, acaba sendo o 12º jogador e, sem dúvida, hoje ela foi fundamental para a nossa ajuda em relação à vitória. Como foi para você escalar um jogador, Augusto Ramos, durante toda a semana aí fazendo trabalho de fisioterapia, não treinou nem um dia sequer e fez aquele lançamento lá do lado esquerdo para o 2º gol do Botafogo, que atravessou todo o campo, pegou o Rafael Chorão. Queria que você falasse também do Rafael Chorão também, que fez um belo trabalho, fez o seu 1º gol com a camisa do Botafogo e fez esse lançamento também para o gol do Carlão. Obrigado mais uma vez pelas palavras, né? Na verdade, eu penso que no nosso trabalho de técnico é importantíssimo que a gente conheça o jogador o máximo possível, né? Então, dentro desse grupo que a gente trabalha, a gente tem características diferentes, a gente tem reações diferentes. É muito importante que o técnico conheça
a questão das características, a questão das reações dos atletas, para que a gente possa explorar o máximo possível em virtude da equipe, né? Então, conhecendo o Augusto, conhecendo a forma dele trabalhar, a gente sabia que mesmo ele parado uma semana, mesmo ele com o grau da lesão, ontem ele fez uma movimentação e eu conversei com ele 5 minutos apenas. E aí a gente decidiu colocá-lo porque a gente tinha certeza. Provavelmente ele sentiria um pouco no final, na parte final do jogo, que é natural, até em virtude da posição, em virtude da forma que o adversário joga. Porém, o Augusto é um jogador extremamente importante pela confiança que ele passa para os atletas dentro de campo. Claro, aliado à sua capacidade técnica de jogo também, né? Uma determinação fora do comum, porque não é fácil. O jogador ter uma lesão da forma que ele teve, uma lesão que aferiu ali a região do tendão, jogar 90 minutos. A gente percebeu que no finalzinho do jogo ele mancou um pouco. Então, percebe-se que ele teve ainda um pouco no sacrifício. Eu acho que isso só vem ressaltar o caráter desse atleta que eu tenho e isso, sem dúvida, me deu confiança para que eu pudesse colocar ele, porque o Botafogo acaba ganhando muito. Os outros jogadores acabam ganhando muito com isso também. O Rafael Chorão, digo que eu tenho um grande prazer de trabalhar com ele. Além de ser um jogador de alto nível, um jogador com uma qualidade técnica enorme, é um grande homem. Assim que chegou para poder trabalhar com a gente, ele chegou um pouco fora de ritmo. E na primeira conversa que eu tive com ele, ele me chamou a atenção pelo seguinte comentário que ele fez. Ele falou: olha, professor, pô, vocês têm um número 10 aqui que para mim é um craque. Tem tudo para ser um excelente jogador. Ele falando do Vitor, na mesma posição. Isso é raro de acontecer no futebol. Para ele seria muito mais fácil ele ter ficado quieto e não ter comentado sobre um jogador que atua na mesma posição que a dele. Isso demonstra o caráter que esse jogador tem. Fora essa qualidade técnica que eu já conhecia antes e que ele demonstrou durante o jogo, durante os treinamentos, ele vem demonstrando também. Então, para mim não foi uma surpresa e eu dizia para ele na chegada dele, né, naquela transição, ele sempre treinando ali fora para que pudesse melhorar essa parte física, eu diria que ele, no momento oportuno, ele iria ajudar muito a gente. Por essa capacidade técnica, por uma capacidade tática que ele tem de leitura de jogo. Eu pego os scouts agora no final da partida e vejo a leitura do jogo que ele faz. Ele esteve praticamente em toda a parte do campo ajudando a nossa equipe. Ele participou do gol de uma forma direta, ele participou de lançamento, ele participou de marcação, ou seja, acaba sendo um jogador muito útil para a gente e muito útil nesse processo de desenvolvimento dos jovens atletas. Porque é importante você ter um companheiro do lado na qual você possa se espelhar e eu tenho certeza que esses meninos mais novos, tanto com o Igor, o Augusto e o Chorão têm na onde se espelhar para que possam crescer na carreira. Estou muito feliz, né? Foi o trabalho que eu vim fazendo, cheguei depois com os companheiros, o trabalho que eu vim fazendo à parte, extra trabalho que o professor dava, acho que foi recompensado nesse jogo, fiz uma bela partida e, consequentemente, consegui fazer o gol. Agora é a gente trabalhar forte, descansar quem tem que descansar, para fazer uma grande final e dar esse título inédito para o Botafogo. Rafael Chorão, no lance do terceiro gol do Botafogo, um belo lançamento lá do Augusto Ramos, lá da esquerda, atravessou todo o campo de defesa do Botafogo e pegou você ali na corrida. Como que ali naquele momento do jogo ali,
dar aquele lançamento para o Carlão, fazer aquele gol que deu mais uma vez a artilharia para o Carlão aí do Botafogo, continuando na frente, e você sendo solidário nesse grupo que recebeu tantas críticas aí devido ao último jogo. Foi uma bela jogada, um belo contra-ataque, né? O professor sempre fala, sai de um lado, termina do outro. Conseguimos fazer a jogada, a hora que eu dominei a bola na arrancada, já vi o Carlão vindo de trás e estava melhor colocado, rolei para ele e consegui fazer o gol. Muito bom, o nosso time acho que fez uma grande partida e agora é descansar e trabalhar. Até explorando esse gol que você puxou contra-ataque, o Botafogo foi muito criticado lá em Araras pelo individualismo, né? O falta do sentido coletivo e às vezes as jogadas tendo resolvidas de forma individual. E a gente notou que isso daí foi corrigido no jogo de hoje. Isso também já veio do vestiário, esse processo de olhar o lado coletivo, independente de quem faz o gol, o importante era a classificação, já saiu do vestiário, assim, todo mundo empenhado para tirar esse rótulo de individualista do ataque do Botafogo? Ah, com certeza, né? Fomos bastante cobrados, tanto pela imprensa, tanto pela diretoria, tanto pelo professor. O grupo inteiro foi cobrado que a gente, às vezes, está fazendo a escolha errada, não era nem individualista, né? Às vezes, o jogador fazia a escolha errada. E trabalhando bastante essa semana essas jogadas de tocar para trás, de servir melhor o companheiro e conseguimos executar bem nessa partida. Final da TV Botafogo, obrigado ao Chechel, obrigado ao nosso Rodrigo Fonseca. Na próxima semana, Rogério Morotti estará no comando da TV Botafogo. Eu entrarei de férias, porque, afinal de contas, hoje eu comemoro 2 anos de casamento com a mulher da minha vida, Roberta. Um grande beijo para a Roberta. Amanhã estaremos entrando em férias para curtir essa data especial. Obrigado a todos pelo carinho da audiência e um grande beijo também para a Maria Alice, senão ela fica com ciúme, minha sobrinha. Um beijão para ela, um beijão para a Roberta. Segunda-feira, 8 horas, Rogério Morotti estará no comando aqui na nossa TV Botafogo. Grande abraço a todos. Domingão, 10 horas, hein? Lá no ABC, São Caetano do Sul, tem Santo André e Botafogo. Tchau, pessoal, até segunda. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. O tricolor do Santa Cruz, ninguém engole. Porque a galera do Pantera não